O deputado Rogério Rosso, do PSD do Distrito Federal, é um dos candidatos à presidência da Câmara. Rosso, que é líder do seu partido, anunciou oficialmente a candidatura em uma rede social. Vestindo a camisa da Chapecoense, o deputado do Distrito Federal, que exerce seu segundo mandato na Câmara, disse que o país tem que se unir para vencer a crise econômica. Em entrevista, Rosso citou os projetos que serão colocados em votação com prioridade caso seja eleito presidente. A Câmara tem uma qualificação excepcionalmente boa, parlamentares, homens e mulheres das mais variadas formações, e que sim, a gente pode transformar esses próximos 2 anos num núcleo de produção legislativa para tirar o Brasil da crise. Priorizar a economia, a geração de emprego, a sociedade, a projetos de iniciativa parlamentar terem preferência, terem prioridade, né, para que a gente possa valorizar o trabalho do parlamentar ao longo da sua estada aqui na Câmara dos Deputados.